Ah! Fala galera do YouTube, beleza? Aqui é o Scrooge Magic Game trazendo um vídeo e muito especial e muito Bilu Gamer ali. Ah, é uma partida de eu e o Bilu jogando Hot Potato, então corre! Batatas! Cadê a batatona? Meu Skype tá bugado, galera. Mas é random time. Uou! Ai, batata! Oi, Bilu! Eu não posso falar. Ah, meu Skype caiu. Ah, corre, negada. Sai, batata. Cadê a batata? Ah! F1 não... Ai, para de me bater. Eu só sou um snipe travado. Galera, meu PC vai aguentar 1.7 porque eu já tô jogando as snapshots. Só que agora tá travado porque eu tô com o Pixelmon também. Pixelmon trava pra caralho. E eu fiquei mais ou menos uma hora esperando pra baixar, então... Olha uma bolinha de neve! Não! Tá travado! Eu fiquei preso! Bola de neve! Eu não peguei a bolinha de neve, peguei sim. Helpless potato! Não! Eu sou potato! Passa! Não! Agora, galera, temos a companhia do Bilu Gamer One. Porque ele é o primeiro. Oi, Dart. E aí? É porque random... Cara, é um random time. Ah! É cagaço! Mano, cagado tá porque tá tudo... Corta pra mim, tá tudo cagado, tá tudo borrado porque tá tudo preto. Ó, o canto lá, mesma placa. Mesma placa que a gente tava. Tá bom. Vai. Entrei. Entrei. É isso aí, cara. A minha felicidade. Ó, mostra o webcam pra mim, cara. Não vai ser uma posição muito bonita porque eu tô sem camisa. Então corta pra mim. Falta 24 segundos. Eu na verdade já tinha olhado o players, mas também tava 94 segundos. 24 é o número do viado, então o último foi um viado. Corta pra hora. Oh, meu Deus, os 24 números. Eu não sou a potato, Bilu Gamer, eu tô atrás de ti. Não para, meu filho, eu tô te batendo. Ah, chibata, só chibata. Ah, eu sou potato, volta aqui. O quê? Vira pro outro lado, vira pro outro lado. Potato, corre pra mim. Corte. Deu uma potato aqui. Meu Deus do céu, o meu pequeno grande homem, Bilu Gamer, morreu pra uma potato. Meu Deus, por que tu tem que morrer? Potato. Morri como potato, cara. Eu não queria ser uma potato. Agora corta pra mim, Perceval. Vai, Perceval. Eu não vou cortar. Aqui. Chupa. Não, mas eu vou cortar. Agora vamos fazer... Corta o bolo pra mim. Eu tava no aniversário hoje, minha gente. Eu dei uma porrada porque a gente tinha cama elástica e ó, meu amigo tava lutando. Eu fiz uma voadeira. Cara, o Bilu Gamer. Eu cortei. Ah, potato! Sou batata, não! Não! Eu não! Eu explodi. Tela verde de cocô. Hã? Não tá na minha torre. Que torre que tu tá? Eu estou numa torre sozinha, onde nenhum homem foi. Vira. Vai ali bem no canto da janela e vira assim, olha pra mim. Eu não tava vendo, Perceval. Fica pulando. We are aqui. Eu tô nesse lado aqui, olha aqui. Vira, volta aqui. Eu tô aqui. Aí? Eu tô te vendo, Perceval. Ah, cara, é tão longe, mas tão perto. Ah, meu Deus. I believe can fly. Não, eu quero voar. Você não consegue. É, percebi. Corte, corre. Olha lá embaixo, cara. Tem um TNT. Eu vou tentar clipar o mapa. Vou tentar fazer um bug. Ah, não! Percy, corre, meu Deus! Eu fui a Eu sou Percy Jackson, cara.
É Percy Jackson. Agora vamos pular. Por que pular? Eu deixa eu usar cipó, cara. Eu sou um Pokémon tipo planta. Vai, cara. Olha, tem um cara aqui. Matei ele. A batata está assando. Vamos lá. Aumentar o áudio dessa preula, porque o meu cantar é muito bugado, então vamos seguir. Nossa, porque ele fica desregulando automaticamente. Sai. Thunder! Eu vi o trovão! Choque do trovão é a nossa Pikachu! Thunder! Vou colocar uma imagem do Thundercat, cara. Em tua homenagem, esse vai ser o vídeo mais editado do Screw. Corta aí então, até a hora de acabar. Meu Deus, aí eu fui quicado, meu Deus. Agora a gente vai mudar o jogo. A gente vai mudar o jogo pra no cast. Oh, segundo ali, ó, do lado. Eu fui quicado, agora eu vou parar e vou esperar um pouquinho até eu entrar. Segundo, pera aí, eu tô falando. Do lado. Oi. Eu ainda tô fora. Menor pressa é pau. Potato. Eu já tô dentro do jogo. Eu defini isso como potato. Agora a tela tá toda merda. Tá tudo marrom, feito merda. Essa terra é uma merda. Agora eu vou dar um tip. Potato. Eu vou jogar Hide Seek, cara. Não tem Hide Seek agora, aqui. Tem no meu Minecraft, cara. Cadê você, Percival? Quem é Percival, cara? Você não vê pânico? Você fica falando Percival, mas o meu nome não é Percival. Corta pra mim, Bilu. Corta pra 18. Não. Olha, o YouTube me restrita. Tem dois caras iguais, velho. Hã? Tu tá no do canto? É. Aquele que é a placa ainda. É, do canto! Vê se tu me acha, cara. Vê se tu me acha, Bilu. A coisa de merda, é uma merda. Bilu! Corta então, corta pra 48, corta pra 46. Eu pausei. Eu corro like a flash, porque o flash corre like a flash, corre tipo flash. Mano, eu ia bater em ti, tu tava parado. Alô? Oi, pai. Oi, eu tô bem. Ah, e vocês estão vendo vista do metade no meu PC, mas eu não ligo. Se você está gostando, dê like favorito, porque vocês acertamente viram uma conversa familiar de eu, só que eu vi quando o gravador estava ainda rodando. Então, partimos para a próxima rodada. É o Minecraft acrachado também, mas oi, agora tirei o Pixelmon. Tchau, galerinha, até depois. Meu Deus, depois daquela aviésos, viram meu comentário, estamos em um novo jogo, e tem um cara te copiando. Seu filho da... Galera, agora mudei de coisa, e agora estou com... Eu estou com uma coisa cagada, no meio das minhas pernas. Maximizar o FPS, porque não sei. Agora vamos acelerar essa Quark Pro. Vamos correr. Vou matar esse cosplay aqui. Cadê o cosplay? Corre, meu Deus. Oi, estão chamando no Skype. Só um pouquinho, eu vou esperar começar o jogo. 5, 4, 3, 2, 1, corta. Oh, não, eu sou um bloco de... Eu não posso contar, mas tu é o quê? Eu conto o que eu sou, se tu contar o que tu é. Eu sou uma jukebox. Meu Deus do céu, que coincidência! Eu sou uma estante. Jukebox. Brincadeira, eu sou uma jukebox também, galera. Vamos tocar música boa! Ai, lag. Meu PC...
Vai explodir. Cara, eu vou tirar desse hug. Esse hug é a pior coisa que tem. Não, não vou ficar no meio do quadro, né? Eu já sei o que eu tô fazendo. É, porque tu é bom. O lugar, o melhor, the best lugar. Esconderijos aquáticos vezes 2. Fico aqui e você nunca vai me ver. Magia. Agora eu vou esperar um pouquinho, só um pouquinho, porque eu tenho que ver umas coisinhas. Ah, olha que junkbox bonita. É tu, deita aqui no meu lado pra gente ser amiguinhos. Fica parado no meu, fica parado em cima de mim, não olha pra nenhuma direção e ali, ó. O Bilu tá aqui perto. Eu não vou sair daqui, cara. Eu vou ficar paradinho que tá bom aqui. Pois é, tu tá em cima de mim? Não. Tá onde? Eu tô... Não sei de onde é que eu tô. Cara, vem aqui embaixo comigo que... Eu não tô te vendo, velho. É que, tipo, eu peguei um lugar onde, tipo, todas as estantes tinham, só que daí eu pulei com uma planta em cima de uma lá, daí, tipo, todo mundo passa, mas não vê que sou eu. Meu Deus do céu, a gente falta 73, agora quando tiver 71, eu também vou voltar. As drogas fazem isso. Ah, se você está gostando, de novo, dá like que ajuda pra caralho. Eu faço vídeo editado que nem esse. Porcos estão aqui, porcas estão ali e vacas estão em cima da minha cabeça. Não. Sou meio retardado. As edições fazem qualquer coisa ser editadas. É essa que faz. Isso não foi uma piada. É só foi um trocadilho. É bom você editar isso. Ainda bem que ninguém... Porco em cima, vaca em cima e algum animal ali em cima que vai ser provavelmente um morcego. Para com isso, cara. Eu vou chamar Ibama. Porcos, vacas e morcegos. Ibama. Hashtag chateado. 10 segundos, vadias. Nossa, cara, como o tempo voa. Ele não voa. Esse é o momento que a gente tem pra sair correndo. Uou, merda na tela. Merda na tela. Vai no hotel último. Lá do número 75. Rápido. Entrei, Percy. Não posso dizer. Eu tô te vendo. Oi, tudo bem? Oi, cara, a vida é boa, né? Olha, tem um cara que é teu. Tem um clone trooper, mano. E aí, mano? Ei, eu tô. Tá, então eu acho que é um bom tempo. Porque vai demorar muito pra editar. Eu sou daquelas piores caixinhas que tem no meu. Eu me lembro. Não! Droga, Perceval. Eu vou morrer. Eu sou uma lâmpada. Ideias. Que não mudam nada. Poxa vida. Tá, então o vídeo fica por aqui. Eu e o... Droga, morri. Então o vídeo fica por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Um hide and seek e uma batata quente. Agora eu vou pausar e quando eu achar o Pedrovski. Onde é que tu tá? Aqui, no mesmo lugar onde tu tá. Tá, mas tu tá no hotel aqui? Olha pra mim. Eu não tô te vendo. Seu bosta. Tô te vendo. Vamos andar juntinhos que nem bichos. Não. Vem aqui no meu lado. Eu achei um cara. Vem aqui do meu lado, vamos acabar o vídeo. Oh, tô vendo blocos, mano. Então vamos ficar por aqui. Tchau. Corta!